Meu parceiro. Reloading, cover me. I'm down. Ué, pegou os tiros, mano. Ah lá. Ué, o que tá acontecendo, mano? Não pegou os tiros, mano. Tá bugadaço o bagulho, tio. Ah, que sacanagem, mano. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is ours. Ah lá, mano, ó. Não pega, mano. O que tá acontecendo, velho? Caraca, mano, olha isso, velho. Não pega o tiro no cara, mano, ó. Ah, o cara atirando em mim também. Não pega o tiro no cara, mano. Tá, tem que clipar isso aí, mano. Sacanagem, mano. Come down. Reloading, cover me. Ah, isso, mano. Não é possível, velho. Não é possível, mano. Não pega tiro nos caras, mano. Caraca, mano. Não pega tiro nos caras, mano. Não pega tiro. Ah, não é possível, mano. Isso aqui deve ser algum... Não sei, bug não é, mano. Não é possível, mano. Como assim não pega tiro? Tá 20 MS ali, mano. Olha isso, mano. Caraca, velho. Olha lá, os caras ficou lento, tá ligado? Mas o tiro não pega, mano. Reloading, cover me. Ó, tem uns caras. Mano, o cara tá andando de ré, parceiro. Tem alguma coisa errada nessa parada, mano. Deve ter algum hack. Olha isso, mano. Não pega o tiro no cara, mano. Olha isso. Olha aqui. Não é possível, mano. Não é possível, mano. E o tiro dos caras me acerta, tá ligado? Tá maluco, mano. Impossível, parça.
Vamos de novo. Tem como clipar, mano? Não sei como que funciona aqui. Sei que aqui tem, tá ligado? Eu vou fazer isso aí depois, mano. Não é possível, parça. Todo mundo viu, mano. Que loucura, pai. Desanima desse jeito, mano. Entrei no bagulho pra fazer o bagulho da hora, tá ligado? E dar esses BO, mano. Ah, não. Vamos tentar de novo pra ver qual é que é aqui. Ai, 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 ai. Vamos lá, né? Alongar as pernas um pouco aqui. Se deixar. Ah lá, mano. Ah não, mano. Vou ter que reiniciar esse bagulho, mano. Vou reiniciar, mano. Dá certo, não. É absurdo isso aí, mano. Que loucura, velho. Vou reiniciar, família. Vou reiniciar, porque o bagulho é louco. Deixa eu tirar aqui rapidão. Fecha, não sei se tem atualização nova aqui, se não tem. Coisa pra acelerar. Onde que vê aqui, família? Configuração.